Olá pessoal, uma boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma edição aqui no canal. Hoje eu vou dar uma dica de como você pode configurar manualmente a saída de som de acordo com o seu dispositivo, seja ele caixa de som interna ou externa, headset ou até mesmo fone de ouvido. Da mesma forma que você pode habilitar de forma manualmente o microfone, tanto interno quanto externo. Então, vamos lá. Algumas distribuições Linux de forma automática consegue detectar um dispositivo externo conectado ao seu computador, seja qual a distribuição Linux, o microfone interno ou externo. Headset externo ou fone de ouvido externo, inclusive a caixa de som externa. Então, a solução que eu vou mostrar aqui para vocês é manualmente a configuração para a saída de som por você mesmo. E tem outras distribuições Linux que não conseguem detectar automaticamente uma conexão externa ao seu computador. Então, aqui vou mostrar para vocês. Primeiro teste é com o fone de ouvido que a maioria dos usuários da distribuição Linux utiliza em seu computador. No caso do headset, é nós, produtores de conteúdos, que utilizamos para poder gravar melhor as qualidades do som através do microfone no headset. Então, vou mostrar aqui para você na tela que estou utilizando o Big Linux. E o ambiente de trabalho desktop é o DeskX, semelhante ao ambiente gráfico do macOS. Então aqui temos a barra de tarefa, a parte superior, chamamos de lançador, no caso do Linux. E aqui nós temos o controle de volume. Tá? Ao posicionar o mouse no controle de volume, a gente vê a qualidade do som em volume. Está no momento 45% do volume. Ao clicar nele, nós temos as opções de exibição de saídas habilitadas no Big Linux de acordo com seus dispositivos conectados. Como vocês podem ver, eu tenho microfone interno do notebook habilitado e o microfone externo do minha webcam, que possui microfone embutido também, da Logitech C920. E como vocês observam, como estou gravando no meu microfone externo, o Big Linux identificou que é o microfone que está habilitado para uso. Então, o microfone interno está desabilitado. Então, o padrão passou a ser o microfone externo da minha própria webcam. Se eu quero selecionar o microfone interno do notebook, ele vai desabilitar o som externo da minha webcam, o microfone externo. E aí você não poderá ouvir que estou gravando aqui o áudio no microfone externo. Será a gravação ao microfone interno. E também nós temos aqui a opção de fone de ouvido que está habilitado também, porém está desativado na escolha de saída de som. Mesmo habilitado, ele já está dando a saída de som, que no momento estou gravando apenas este vídeo. Mas vou fazer demonstrativo para você ver a rolagem dessa barra de status. Como você pode ver, o microfone está mostrando a rolagem de status. Isso significa que o microfone está sendo usado. Da mesma forma que o microfone interno, que também está sendo usado. Então eu vou desabilitar o microfone interno para não atrapalhar a gravação geral do microfone externo. Bom, tirei o microfone externo, desabilitei, uso apenas o microfone externo na minha webcam. E observe que quando for conectar o fone de ouvido, ao meu computador, antes vou desconectar
aquela sessão externa que tem a conexão auricular daquela sessão. Então eu vou desconectar. E eu percebo que foi desabilitado o alto-falante externo e habilitado o alto-falante interno, só que ele não está sendo utilizado. Então eu vou conectar aqui o meu fone de ouvido e vocês podem ver que o fone de ouvido agora está habilitado. Porém, não está sendo ouvido nada ainda, então vou abrir aqui para vocês navegador Firefox, um momento, e vou entrar no sítio do Firefox. Vou abrir YouTube. E aqui a gente vai ver, testar se o som está vindo do nosso microfone, no fone de ouvido. Então vou abrir aqui, por exemplo. Fala, meus amigos do Loop Infinito, eu sou o Júnior da NET. Estou aqui no canal nada, mais um vídeo de cobertura internacional. Sim, porque eu hoje estou ouvindo diretamente está de Nova York, porque está acontecendo, então, acabou de ouvir o fone de ouvido. E hoje vamos falar está das dando som, da então Samsung eu posso e mais especificamente para esse vídeo do novo dobrável do Galaxy Z. Isso porque ela está habilitada. Então eu vou mostrar aqui para vocês novamente. Clico nele. Como vocês podem ver, muito bem, para quem a já barra de rodagem que essas do fone de ouvido muito está sendo executado. Significa que o meu fone de ouvido está funcionando adequadamente. Nesse caso, e apenas um Big Beam identificou o fone de ouvido e habilitou o som da parte de som interna ao fone de ouvido para ser utilizado. Montar todo o equipamento, gravar. Mas caso o seu fone de ouvido não esteja habilitado, ao conectar, você simplesmente vai clicar no seu fone de ouvido que está escrito aqui de ouvido. Ele mostra que é o áudio interno. Aí, analógico. Vocês estão vendo essa imagem aí. E realmente temos áudio interno analógico. E, na verdade, eu estou tá? ali até fazendo essa pose para thumbnail, porque foi o que aqui a gente tempo pode depois de filmar os produtos. Outras informações, colegas aí onde imagem, você vai ter as opções de duplex externo analógico, que mostra todos os dispositivos externos conectados, referente à saída de som, headset, fone de ouvido, transmissão, que a gente tem ali rapidamente e outras saídas, na nossa mão, inclusive mas disponíveis as cabeças para que você possa que interessa, que é o Galaxy Z Fold 4. Então, no momento que eu a quarta geração do dobrável da Samsung, Samsung que tem existido nesse mundo. Ao desconectar o fone de ouvido, você vai virar de um ano para o outro, as vendas mais do áudio interno da saída. Ainda é um mercado fechado, a gente sabe disso. Ainda então é um vou ter que habilitar aqui perto dos outros flagships da própria marca e também de outras marcas, mas a Samsung que mais cresce nesse segmento aí. Automaticamente, o Galaxy Z Fold 4, na meu olhar, a saída som é um refinamento polígono. Ao desconectar qualquer dispositivo de saída, estou olhando aqui. Saída externa. Parece então, que é o mesmo fone de ouvido em, no primeiro momento que o Z Fold 3. Tá? Mas na verdade, então agora eu vou fazer um teste com vocês também. Aquele cuidado estético, o headset. Eu ouvi de muita gente, por exemplo, quando falava assim: ó, fiquem de olho no painel de controle um de som para eu ter um dobrado. Saída do som, que você verá. Tá a condição automática do Big Beam, tá? Mas obviamente tinha coisa para ser refinada. Ou agora, ele conecta, ele já mas não habilita automaticamente. Vamos começar automaticamente. Com um detalhe mais, então, digamos, vou colocar aqui o fone de ouvido, que é a lombada. Quando você fecha o telefone, geralmente ele tinha uma lombadinha um pouco alta ali, e vocês estão vendo agora que ela está muito que menor. A conexão essa USB está muito menor. Que é maldita as placas de som. Some na hora que você vai fechar ali. Ela fica realmente bem discreta. Ela não salta das outras gerações. Então é uma, um detalhe pode estético que você pode falar com que ele habilitou mas o alto-falante no dia a dia, no uso, no bolso, no, na, no manuseio, inclusive ele vai o fazer microfone a diferença também. Para o dono, tá. E é claro que é não a Samsung é tentando a cada externo. Vez mais polir esse design então, para que fique mais agradável. O e tenho certeza que muita gente então, acaba automaticamente comprando um aparelho então, só pelo design, só pela coisa lá. O Visual Tube, vou dar aqui. Como vocês podem perceber, ao falar,
está habilitado apenas o microfone up, então eu vou desabilitar o microfone externo e habilitar o microfone do headset. Então vou aqui habilitar. Então habilitei o microfone do headset e vou desabilitar o microfone externo. E a gente vai ver aqui, como vocês podem observar, estou falando e está decorrendo a barra. Isso significa que meu microfone do headset está funcionando adequadamente. Então é assim que a gente faz a identificação do nosso dispositivo externo conectado ao computador, seja notebook ou desktop. E é claro que você vai testar de forma manual as conexões externas de saída de som. E certamente você vai desabilitar a saída de som da caixa de som interna, caso você utilizar a caixa de som externa, ou vice-versa. Mesma coisa acontece com o microfone. Você vai desabilitar o microfone interno do seu notebook ou o microfone externo, no caso da sua webcam, e habilitar. E também a gente pode fazer outras configurações além dessa saída. Ao clicar aqui em configurações, a gente tem as configurações de volume do áudio, onde a gente pode verificar se todas as configurações estão habilitadas automaticamente, de acordo com a proteção do Big Linux, qualquer sistema operativo que você venha a utilizar. Como habilitar a reprodução do retorno do som, habilitar o volume, a acessibilidade do microfone, o estado do mudo ou não. Você pode habilitar ou não o estado do mudo, ou dispositivo de saída padrão que você pode selecionar de forma manual. Então vou fechar aqui, vou clicar aqui novamente, e aqui a gente pode ver os aplicativos que está sendo utilizado tanto no fone de ouvido quanto no headset, microfone interno, microfone externo da webcam ou microfone externo do headset. E quais são os aplicativos que estão abertos sendo utilizados. E outra coisa, antes de finalizarmos esse vídeo de dicas de como você faz para configurar a saída de som. A maioria das placas de som da NVIDIA e também placas de vídeo da NVIDIA talvez não suporta a resolução do vídeo que você estiver utilizando um computador muito antigo ou uma distribuição Linux muito antigo que não dá suporte aos modelos antigos ou modelos novos. E é por essa razão, algumas distribuições Linux antigas que você vem a testar diretamente na sua máquina física ou na VM não esteja executando de forma correta a saída de som ou não habilita o som, tanto interno quanto externo. Da mesma forma que acontece com as placas de vídeo, caso não exibir seu vídeo, é porque aquele determinado modelo antigo da placa de vídeo ou novo instalado em modelo antigo do computador não esteja suportando a exibição de vídeo. E outro fator também que pode acontecer é o tipo de monitor externo que você está utilizando, com a baixa capacidade de resolução sobre o drive a ser utilizado na instalação. E também essas placas de vídeo NVIDIA ou a placa de som da NVIDIA pode causar dependências ou falta de dependências para serem instaladas o drive corretamente. Porém, computadores com hardware Intel têm solução de instalar o drive e resolver as dependências dele de acordo com o fabricante disponibilizar o drive de acordo com a sua distribuição Linux. Nem toda distribuição Linux, disco Linux no caso, pode não dar suporte àquele determinado drive que você deseja, seja drive da placa de som,
drive do microfone e drive da placa de vídeo. Então, embora você precisa sim recorrer ao fabricante e especificar o modelo da sua placa de vídeo, da sua placa de som, o modelo do seu computador, inclusive qual sistema operativo Linux que você está utilizando no seu computador. A maioria não tem disponibilidade do drive. São poucos distribuições Linux que suportam determinado drive. E a maioria delas, Hardware, Intel, tem os drives necessários. A placa de vídeo da NVIDIA, poucos modelos têm. Ou mais recentes não dão suporte ao modelo de drive antigo da placa de vídeo ou placa de som. Então espero que vocês tenham entendido a forma como apresentei aqui, como você vai detectar, configurar de forma manual as saídas do microfone, quanto as saídas de som, aquela som interna, externa, que você esteja utilizando o seu computador de forma manual. Essa é a forma mais correta de você saber que está funcionando corretamente o seu fone de ouvido, headset, microfone do headset, microfone da webcam externa, microfone notebook interno ou desktop, que é o microfone externo. Então, é isso aí, pessoal. O canal vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Caso gostou, comentem, compartilhem, façam inscrição no canal Técnico BSB e ajude o Heitor Tech BSB e ajude o canal a crescer compartilhando os vídeos com seus amigos, familiares. Inscreva-se no canal para receber as notificações de cada vídeo publicado, não apenas referente ao Linux, também para Android e Windows. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau.